We break up and you slam the door. I messed up on the bedroom floor. What the hell do we do this for? I push you out but you come back. That attraction, we can't fight that. Oh, keep telling myself that. Nesse momento ficou meio que... É, meu coração? Tá gostando, meu amor? Oh. Oh. Para uma surpresa pra Giovanna. Uma surpresa pra Giovanna. Ela tá parabéns e uma surpresa na faixa pra ela. Vamos ver. Vamos ver se todo mundo vai cantar parabéns aqui na Churrascaria. Vocês possam dizer aqui para encerrar esse vídeo da comemoração do aniversário da Giovanna. Foi muito bom.